atacando aquele casal. Eu tenho que correr. Vocês não ligam se eu atrapalhar aqui, né? E aí? Quer um parceiro de dança? Opa, demorou. Te dou cobertura. Isso não vai ser legal. Valeu pela ajuda. Só tava tentando te acompanhar. Passeando de carro? Não pode dirigir feliz assim em Nova York. Ah, deixa o Spider caçar a gente. Tem jeitos mais fáceis de chamar minha atenção, viu? Olha lá! Eu sou o Spider! Agora a gente te pegou! O verdadeiro crime foi essa sua roupa. Que são cultistas. Você quebrou a confiança da chama. Parece que você. Sabemos você. Desculpa aí. Spider. Foi o calor do momento. Confiem na chama. Todo clima. Ele quer tacar teia na gente. Abaixa.
evitar! Vocês chegaram quietinhos, né? Que legal! Perdeu! Quer esmagar a gente? Ninguém vai vencer essa briga. Eu vou lá. Enfim, uma nova briga. O Spider-Man, aqui! Beleza, deixem o resto comigo. O vencedor ganha um momento de paz. E onde está atacando? Sai daqui! Eu vou cuidar disso! O que eles querem de nós?
legal. Liberado por enquanto.